Estou. Olá, em que posso ajudar? Olá, isto aqui é o seguinte. Eu tenho um amigo meu, que é o Couto, e ele é um bocadito obeso. Pronto, vá, pesa uns 6 quilos a mais. E o problema disto tudo é que vocês fizeram uma publicidade um bocado enganosa e o moço agora está mal, hein? Não é? O moço agora está mal, hein? Ele foi ao supermercado, viu lá, não sei o quê, lá o detergente, lá dizia que elimina até as gorduras mais difíceis. O moço, olha, comprou aquilo, chegou a casa, olha, tomou, hein? Não é? Ele tomou aquela porra e agora, olha, está mal. Agora não sei como é que vamos fazer esta solução, não é? Você tem alguma ideia? Olha, nada posso fazer. E no entanto, no rótulo diz, não ingerir. Está bem. Eu acredito nisto tudo que você está a dizer, não é? Acredito perfeitamente que isto tudo está a dizer. Mas é que ele agora, ele está nervoso. E ele agora quer ir para o tribunal, hein? Ele quer ir para o tribunal porque diz que vocês fizeram uma publicidade enganosa. Ele não leu essas letras pequeninhas. Ele viu aquilo que eliminava as gorduras até mais difíceis. Olha, pumba, toca a beber aquilo e bebeu. E ele agora, olha, ele até está no hospital, e que ele até me disse para fazer de conta que sou eu o advogado dele e dizer que, olha, que vou para o tribunal, hein? Não é? Vou para o tribunal e ele quer um X montante para poder sobreviver, hein? Da vida. E ele sobreviveu, mas está mal, não é? Vocês é que... O erro é vosso, porque vocês é que disseram lá que ele eliminava as gorduras mais difíceis. Há um moço aqui a correr e tudo mais para tentar emagrecer e não consegue. Vê aquilo no supermercado. Prontos, olha, tomou, não é? Ele não é tolo, que ele fim não é. Agora vocês, a culpa é toda vossa, que vocês não têm que meter esse tipo de publicidades, não é? E eu agora vou para o tribunal, hein? Que eu vou ser o advogado dele, hein? Vou para o tribunal e agora é que vamos ver como é que vai ser, hein? Isto vai ser um caso caricato, não é? Porque a culpa é vossa. Não sei, olha, não sei o que é que lhe hei de fazer, hein? Posso passar a chamada para a direção e exponho o caso? Não, senhora, homem, não, senhora, não quero que passe a chamada para hoje. Já estou a gastar, mas é demasiado dinheiro isto. E ainda tive que pedir o crédito, o extra, à Vodafone para me dar os 2,5 euros, homem. Não, então assim é que eu ainda fico pior, homem. Então assim é que ainda fico pior. Eu vou mandar mando uma carta, vou lá ao CTT, mando uma carta para aí. Pronto, eu vou desligar e não quero mais nada. Vocês, entretanto, vão ter novidades minhas e do meu amigo, que eu sou o advogado dele. E o Couto, Coutinho, ele depois assina a carta e fala com vocês. Com licença, obrigado, tá? Até logo, com licença.